Olá, muito boa noite, vim falar com você. Você que me segue, você que curte, você que comenta, você que compartilha meus vídeos. Eu sou o locutor Claudinei Souza e vim falar com você nesse momento. Não quero interromper o seu silêncio, mas é só orando que eu encontro paz. Muito boa noite você aí do outro lado, você onde quer que você esteja, você no Brasil, você no exterior, onde quer que você esteja nesse momento, vim desejar pra você uma ótima noite e preste atenção nesse louvor, é muito lindo. Você que está passando por um momento difícil na sua vida, você que está com problema financeiro, você que está aí passando por um momento difícil no relacionamento, você aí que está depressivo, você que acha que a sua vida não tem mais sentido, acredite, acalma o seu coração, busque a Deus, peça a Deus, porque Deus cura e faz milagre, e eu sou o milagre. Aqui está eu. Eu venci o câncer. Curado do câncer desde 26/10/2013. Tive um condrossarcoma grau 1, câncer maligno, agressivo, resistente à quimia rádio. E estou aqui, dando testemunho para você. Jamais deixe de lutar. Acredite sempre nos seus sonhos, nos seus objetivos. Não perca sua fé. Por mais difícil que seja o momento que você está vivendo, não perca sua fé. Ouça esse louvor com atenção. Acalma o seu coração. Acalma o seu coração. Eu sou o locutor Claudinei Souza e vim desejar para você uma ótima noite. Boa noite, fiquem todos com Deus, fiquem na paz. Uma ótima noite a você. A paz de Cristo, a paz de Deus, a paz do Senhor. Shalom, independentemente de qual seja a sua saudação. Vim aqui desejar para você que Deus te abençoe e te proteja sempre. Jamais deixe de acreditar. Deus cura e faz milagre. Agradeça sempre. Antes de reclamar, agradeça. Agradeça a Deus pela sua vida, pelo seu dia e pela sua noite. Boa noite.